Bom, pessoal, vou mostrar aqui como é que se carregam um isqueiro. Às vezes as pessoas compram e não sabem como carregar o isqueiro, né? Gente abre o isqueiro, tira ele desse suporte, fluido próprio para isqueiro, né? Ele é à base de gasolina destilada com nafta. Aqui com uma chave a gente tira o algodão. Vendo? Tira o algodão. Bota ele um pouquinho assim para fora. Ó, o pavio aqui no meio. Eu gosto de fazer isso. Abre aqui para a gente colocar o fluido e deixa ele aqui e começa a molhar na parte de baixo dele, ó. Até ele vai ficando úmido, tá vendo? E vai ficando bem úmido. Aí vai voltando ele novamente. E continua umedecer. Joga um pouco no pavio. Até para colocar novamente fica mais fácil ele, ó. Ele entra melhor agora. E vamos lá. Nem que ele dá uma murchadinha aqui, ó, que ele vai ficando úmido. O pavio a gente pode deixar ele para cima. E vai colocando. Se ele umedecer muito, a gente seca ele depois. Um paninho. Quando ele começa a já minar o fluido, que já tá bom demais, ó. Aí é só continuar e apertar ele lá para dentro. Vendo? Coloca o pavio aqui e fecha ele novamente. Enxuga bem ele. Às vezes ele aperta ele, às vezes foi um pouquinho demais. Mas aí a gente deixa ele secando para não ter problema. A gente encaixa ele. Essa parte aqui sempre para dentro. Assim. Tá pronto. Vamos acender? Olha lá. Para apagar. Tem outro aqui que eu já havia feito. São dois. Os dois. Aí está. Obrigado e até o próximo vídeo.